Bem-vindos a todos e a todas. Na Orienta Consciência de hoje, vamos falar de como ser uma boa auxiliar administrativa. Que eu conheço bastante bem, já que fiz o PP básico de serviços administrativos. Pero, em que consiste este posto? Os e as auxiliares administrativas trabalham para que as oficinas funcionem bem, em que sejam eficazes. Realizam uma gran variedade de funções administrativas, por exemplo, registrar e armazenar informação, fotocopiar, arquivar, atender o teléfono, gestionar o correio postal e eletrónico, etc. Como deve ser uma auxiliar administrativa? 1. Deve ter noções básicas de cálculo, há que desenvolver-se bem com as matemáticas. 2. Deve ter conhecimentos básicos de informática, muito bom e muito bem. 3. Deve ser organizada, metódica e cuidadosa com o seu trabalho. 4. Deve ser educada e amável à atenção ao cliente. Bom, trato sempre. E agora vamos com a parte prática. Que duas coisas não devo fazer uma auxiliar administrativa? 1. Não deve ser desordenada. Se pode perder um documento importante. 2. Não deve ser mal educada. Ante todo, respeito por os companheiros e clientes. Que duas coisas se deve fazer uma auxiliar administrativa? 1. Deve ser organizada e colocar cada coisa no seu sítio. Assim será mais fácil entupar papéis e carpetas que se precisem de novo. 2. Saber trabalhar em equipo. No trabalho administrativo, dependemos dos companheiros e companheiras. Há que tê-los sempre em conta. É assim um perfil profissional de auxiliar administrativo. Em que consiste neste perfil? Se tens alguma dúvida, pergunta-lhe à tua orientadora laboral. Rematamos o Orienta Consciência de hoje. A tantos e a tantos, ao próximo. Um abraço.